No Vale do Aço, um ciclista de 29 anos, ele ficou ferido depois de ser atingido por um trem nessa quinta-feira. O caso foi registrado na linha férrea no bairro Horto, em Ipatinga. Deixa eu chamar o Marcos Lessa para ele contar. É, aí é bronca pesada, né, o Marcos? Sofreu um acidente decorrente de um atropelamento por um trem, aí é pesado. Boa tarde, viu, meu amigo? Nico, boa tarde para você também, para todos que nos acompanham aqui no Balanço Geral. Esta ocorrência, Nico, foi registrada na manhã de ontem, na passagem de pedestres sobre a linha férrea, na altura do bairro Horto, aqui em Ipatinga. O maquinista desse trem, que carregava escórias, né, e também seguia em alta velocidade, entre 30 a 40 quilômetros, ele contou para a polícia militar que tentou ao máximo, né, avisar esse ciclista que estava na passagem de nível. Esse ciclista aguardava um outro trem que seguia no sentido contrário. O maquinista, né, que seguia sentido ao Espírito Santo, acionou a buzina de emergência, porém não foi possível, né, fazer com que esse ciclista não fosse atingido. Ele tentou, né, esperar que esse trem, que seguia no sentido contrário, passasse, e assim ele atravessou a linha férrea, porém ele não percebeu que esse trem que seguia no sentido Espírito Santo estava em alta velocidade, né? E ele, né, o maquinista também disse aos militares que possivelmente, né, a buzina desse trem que seguia no sentido contrário teria atrapalhado esse ciclista, né? E assim ele possivelmente não teria escutado. Portanto, com o impacto, esse ciclista foi arremessado alguns metros na linha férrea e sofreu várias fraturas pelo corpo. As equipes de resgate, tanto do SAMU quanto da empresa, né, que opera essa linha férrea aqui na região do Vale do Aço, fizeram atendimento, né, a essa vítima, a esse ciclista de 29 anos, e o conduziu para o hospital aqui de Ipatinga, onde ele segue em estado grave, Nico. Pessoas aqui, viu, Marcos? Tem um amigo que foi atropelado já por um trem, né? Perdeu perna e braço. Uma pancada violenta, né? Violenta. Obrigado, viu, meu amigo?